Bom dia, galera, beleza? Então, hoje eu tô saindo aqui para fazer meu exame de sangue, né? Eu todo ano, próximo meu aniversário, eu gosto de fazer o exame de sangue para um acaso, uma coisa preventiva mesmo, né? Não procurando doença, mas sim tentando manter as coisas organizadas no nosso corpo, né? Porque a gente vai ficando velho, a gente precisa tá aí se atualizando, né? Como vocês já viram nos outros vídeos aí, eu tô morando aqui agora nesse toque, eles chamam de toque-toque aqui, né? É um trailer, né? Mas com a barraca dentro. Então, eu vou mostrar para vocês aqui um pouco mais. Então, tá meio bagunçado aqui, né? Para variar, né? As coisas bagunçadas, café, chave, necessaire. Então, tô acordando, são 6 da manhã, 6h30 da manhã. Essa daqui é minha cama. É bem pequenininho, o espaço é pequeno, certo? Não é muita coisa grande, não. Mas como eu falei, né? O motorhome acabou tendo um problema aí com o vento, né? E o vento arrebentou o toldo dele que ficava externo ali. E eu mandei para arrumar. E um amigo meu foi super solidário comigo e me arrumou esse trailerzinho aqui que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Então tem essa porta aqui embaixo que eu chego aqui, ó. Abro ela, tem essa porta aqui embaixo, abro ela. Aqui são as telas, né? Só para falar que não é um local realmente pro frio, não é um trailer legal. Aí tem essa varandinha aqui onde eu botei a bicicleta, onde estão as roupas penduradas. Aqui a entradinha dele aqui, ó. Fazer uma foto mais panorâmica, um vídeo mais panorâmico pra vocês aí. Não é ruim não, entendeu? Tem mais uma caminha aqui do lado, onde eu botei minhas roupas. Aí que eu saio, tá meu carro. Tem esse pessoal aqui do meu lado hoje, né? Tem a conexão, a parte elétrica, só pra luz mesmo. Ali é o todo quebrado, né? Eu vou ter que jogar fora até um pessoal querendo. E aqui é o toque-toque. É o famoso toque-toque na Nova Zelândia. É um trailer que foi construído na década de 70, no final da década de 70, né? Foi feito aí por mais ou menos por um ano e depois pararam, não sabe-se por quê, mas pararam. Então esse amigo meu, ele tem essa relíquia aqui, né? Ele achou num site de vendas e comprou por 3 mil dólares. Gastou mais 1.000 dólares aí investindo nele em zíper, janela nova, que as janelas estavam já todas meio arrebentadas, né? Botou as novas janelas. Então agora eu vou ao médico e fazer meus exames lá e torcer para estar tudo bem. Valeu! Então, cheguei aqui agora para fazer os exames. Esse aqui é o laboratório. Vou precisar da máscara, esqueci. Eu tô com 52 anos, como vocês sabem, e eu acabei de fazer meus exames agora, né? Todo ano eu passo para o próximo aniversário e deu nada. Tô com problema nenhum. Tô chegando agora aqui na mecânica, né, para dar uma olhada no carro, ver como tá o motorhome e mostrar um pouco para vocês aí o que que aconteceu e como vai funcionar aqui. O local aqui se chama-se Dr. Collision. Jason, que é o dono daqui, é um cara super bacana. Ele acabou botando o meu motorhome na frente para poder agilizar rapidinho, né? Que eu falei para ele que é a minha casa, então tá complicado, né? Tô naquela barraquinha lá, improvisada, choveu esses 2 dias aí, tá bem complicado. Mas que é complicado, tá bom pra caramba, pra sem reclamar, né? Tá muito bom, mas é isso aí. Vamos dar uma olhadinha aqui na mecânica e ver como que tá o motorhome. Tô vendo o bichinho daqui já lá, ó. Tá bem aqui na frente, lá dentro. Tá aqui, ó. Como tá aqui o motorhome aqui, ó. Tá arrumando. Os caras já acertaram aqueles buracos que tava aqui, né? Pô, fizeram um trabalho bacana aí. Muito legal mesmo. E vamos que vamos. Acertaram minha porta acho, também, estão arrumando minha porta. E aqui tá minha. Hey, buddy! E aqui tá meu motorhomezinho, ó. Saudade dele, saudade pra caramba. Mas faz parte da vida, né? Vamos que tamo junto aí. Goodbye, thank you, goodbye!